Decir por Dios que me has dado, que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. El malevaje extrañado me mira sin comprender. Me ve perdiendo el cartel de guapo que ayer brillaba en la acción. Decir por Dios que me has dado, que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. O tango, expressão do Rio de la Plata, expressão da cidade de Buenos Aires, ela tem elementos negros, mesmo que não tenha percussão. O tango é uma palavra de origem africana, mas o que a gente vai ver agora tem a ver com como foi evoluindo o tango e o violão juntos. Porque o tango começa como uma dança, sim? Ele primeiramente é dança e depois vira música. Os músicos começam a adaptar o seu toque ao jeito de dançar desse povo. E qual era o jeito de dançar desse povo? Ela tem uma figura característica, que é a figura do malevo, do compadrito, que até poderia ter uma certa equivalência com o malandro, mas só que o malevo era pessoal bem, bem durão mesmo, que ele arranjava tudo, né? Ele consertava as coisas, essa ponta de faca. Você, qual é a tua? Essa questão, né, do tango, da presença, dessa atitude. Tá, tem. Então, isso influi muito os movimentos esses com o fraseado do tango. Nos inícios do gênero, o tango e a milonga estão juntos. Vocês podem ver todas as partituras, fala tango milonga, como se fosse só um gênero. Então, a diferença que ela tem está principalmente naquele fraseado, naquele movimento que falávamos, né, da dança, de quando começa a dança do tango, aquele do malevo, do compadrito. Então, se temos a melodia como milonga assim, sim? O tango, como falaria? Essa rítmica, essa, né, coisa que tem a ver com a dança. Para entender o tango, a gente tem que pensar na dança. O tango não se toca com metrônomo, porque ele tem uma pausa, uma espera. O dançarino olha a sua companheira, respira, continua, e a orquestra e os músicos vão acompanhando esse movimento. Na minha experiência em Buenos Aires, quando eu toquei, né, com os velhos, com os tangueiros, eu via que eles faziam a coisa acontecer, e faziam bem simples. No começo, né, a rapaziada quer tocar tango e todo mundo começa. Eu estou tirando onda porque realmente isso não tem nada a ver com tango, né? Não. O tango vem, como me falam, né, o povo que sabe, o povo portenho de Buenos Aires, toca mínimas. Mas como? Mínimas. Você vai acompanhando. Simples. Pá, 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 pá. Decir por Dios que me has dado, que estoy tan cambiado, no sé más quién soy. El malevaje extrañado. Y siempre negras, negras. Você toca así. Você tocando mínimas, y como você vai chegar ao tango, o ritmo de 2x4 que falam. Eu vou colocar un ejemplo de aquela descida espanhola que a gente falou, né, a influência que temos, né, dessa harmonia da Espanha. Uma coisa simples. Sim? Ré menor, do sétima, si bemol sétima, la sétima. Né? Como é que isso a gente pode conseguir um som de tango? A gente vai fazer um exercício com movimento contrário, que é muito utilizado o movimento contrário. No tango vocês vão ouvir muito isso aqui, final de frase. Ou, se quero chegar no maior. Então, de um jeito faz. E de outro. Sim? Então, agora a gente vai fazer esse exercício naquela descida para chegar no dominante. A gente está ubicado aqui, no Ré menor, coloca a terça e a quinta do acorde. Ok?
Estamos. Ficou então. Ré menor continua Ré menor. Dó. Si bemol. La sétima. Outro jeito de tocar isso. Em vez de tocar assim, vou fazer aqui. Então fica. Outro jeito, por exemplo. Sim? Então, sextas. Ré menor, dó, si bemol, lá. Então, um jeito mais moderno, como Piazzolla gostava de fazer. Por exemplo, isso aqui. Do tango, Piazzolla tocaria. Sempre pergunta como é esse negócio do arraste do tango, né? Né? Como é que se faz? Na verdade, vocês têm que ser bem sutil. O movimento não é isso. Não é que vai apertando e tocando tudo. Bem suave. O movimento começa aqui. O tango tem isso aqui, quer dizer, respira, né? Então precisa dizer. Mais sequinho. Para tocar um pouco o tango mais moderno, vamos fazer um pequeno turn around, um pequeno ciclo com uma música de Piazzolla, né? O Outono Portenho, para nós mais ou menos começar também a escutar essa sonoridade do tango mais moderno. A gente faria. Lentamente. Começamos. Lá menor com nona. Mas se vocês não sabem que Lá menor com nona, não tem problema. Vocês colocam aqui, dedo 1, na quinta casa da terceira corda, nota Dó. E as outras duas soltas. Então, Lá, Lá. O Dó. Na verdade, continuo tocando um Lá menor. Lá menor. Lá menor em primeira inversão. Si semidiminuto, o menor 7 bemol 5, como gostam de falar os jazzistas. Então, Lá menor, continua Lá menor, Si semidiminuto, e agora juntos. É a única que cai junto, o Mi sétima. Então fica. Então, lentamente, mais uma vez. A segunda parte. Sol menor em primeira inversão. Lá sétima. Ré menor. Fá menor. Sol sétima. Dó. Mi sétima, né? Com nona vocês aí estão vendo aumentada. Então, vamos de novo. Parte B.
utiliza aquí, oye. Una cosa muy utilizada. Toca, como si fuese un trémolo. Solo que en varias cordas. Hoy te busco y veo que has sido en mi pobre vida paria solo una buena mujer. Tu presencia de bacana puso calor en mi nido. Fuiste buena y consecuente y yo sé que me has querido. Como no quisiste a nadie, como no podrás querer. Se dio el fuego de remalle cuando vos, pobre percanta, gambeteabas la pobreza en la calle de pensión. Hoy sos toda una bacana, en la vida te ríe y canta. Los morlacos del otario los tiras a la marchanta, como juega el gato baula con el mísero ratón. Tenés el mate lleno de infelices ilusiones. Te engrupieron los soterios, las amigas y el gavión. En la milonga entre magnates con sus locas tentaciones, donde juegan y claudican milongueras pretensiones, he entrado muy adentro en el pobre corazón. En nada debo agradecerte, en mano a mano hemos quedado. No me importa lo que has hecho, lo que haces ni lo querés. En los favores recibidos, creo habértelos pagado. Y si alguna deuda chica sin querer se me ha olvidado, en la cuenta del otario que tenés la cargas. Hasta aquí llegamos con la región del Río de la Plata. Ahora vamos a continuar a nuestra viaje por América Latina y sus ritmos.